Nós estamos na Waterstones, no Piccadilly, que é a minha livraria favorita no mundo. Tem 6 andares, mais de 200 mil títulos. E é incrível, é lindo. Mostra um pouquinho. Esse é o segundo andar, né? Tem mais 5. E eu gosto de vir aqui e tomar um café, que depois vocês vão ver como é. Então, vamos escolher um livro. Vamos escolher um livro para ler. Que reparto andiamo? Hã? Qual andar? Que reparto? Acho que nós vamos de Health and Science. Saúde e ciência, provavelmente, que é o que mais a gente gosta. Tá, vamos. Então, não é nesse andar ainda, eu acho que é ficção. Terceiro. Acho que é terceiro, mas eu não tenho certeza se é isso aqui mesmo que a gente quer. Uau. Vamos. Vamos para a escada? Tá. Eu adoro essa sessão aqui, ó. Tenho vontade de terminar de ler aquele lá, que eu comecei e não terminei. Este... Ultra Process o tamanho desse croissant de amêndoas, um flat white, um cappuccino e um pão ao chocolate. Ah, mas é de um dado British, não cappuccino, mas flat white. É. Não dá isso. Hum? Não dá isso. Como é dentro? Tem creme? Não. Tem um creminho de amêndoas dentro. Yummy. É, que delícia. E ali estão os livros, ó.
Café da tarde. Ficou lindo. Tem quebra-cabeças e eu adoro um quebra-cabeça. E esse aqui são com capas de lucros. Ó, esse de Paris tá bem bonito também. Não, que vida é essa? Esse é quebra-cabeça também. Ele é assim, ó. São as lombadas dos livros com os títulos dos livros. Ó. Esse tá bonito também. Esse aqui tá diferente. É só uma ilustração, né? Ah, quello pure è bello, è di nuovo. Biblioteca. La biblioteca è molto bonita. 250 pesos, oh. Ah, tão grande. Olha este. Um mundo em 50 plantas. Nossa, mas é bem... bem cheio de informação. Oi, que bonitinho! A pizza e o café. Ah, que legal essa daqui. Com os livros. Já escureceu, saímos da Waterstones agora, são umas 6 horas, eu acho. Sim, 6. Mas agora a gente vai dar uma passadinha no Whole Foods, que é um supermercado de comidas orgânicas, que tem aqui pertinho. E vou ver se eu mostro um pouquinho lá dentro também. Deixa eu virar aqui. Bem pertinho, tipo 2 quadras, nem isso. E tá ali, no supermercado que a gente vai. Aqui tem um buffet aqui. Não é comum de ver esse tipo de buffet em Londres, mas aqui tem. Esse tem 1 litro.
certo. Ah, esse aqui. Esse é o que eu tava olhando. Isso aqui, esse é clássico. Mas talvez esse seja melhor do que aquele que a gente viu no site do supermercado. Porque aqui ele dizia que era mais forte. Esse é clássico. E com essa cor? E aí tem assim. Não sei, é só uma outra marca. E a letra deve ser canário, não algo canário. Mas eles são, eu acho. Esse é dark, tá vendo? E esse aqui é âmbar. Não sei daí se tem uma diferença. É aqui, ó, intense caramel taste. Buttery caramel taste. E aquele era intenso. E esse aqui é clássico. Acho que a gente tinha que levar um que seja clássico. Olha como tem de outras coisas. Oh, sensei. Dates.